O fato, a notícia, a reportagem, a entrevista. Agora na Difusora, o comentário do dia. José Maria Campos. Boa tarde, 12 horas, 1 minuto. Estamos de volta com o nosso comentário do dia. Hoje, nesta quarta-feira, é dia 25 de maio do ano 2016. Aliás, hoje é comemorado o Dia Nacional do Trabalhador Rural, né? Nosso direto abraço ao trabalhador rural, essa pessoa que sustenta, né, a todos nós através do seu trabalho lá no campo. E o Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Patrocínio, através do seu presidente, o Leigh Magalhães, e também o vice-presidente Jorge Carvalho, que vem fazendo essa dupla, né, vem fazendo um brilhante trabalho. Está inaugurando hoje, festa durante todo o dia, a ampliação do supermercado lá do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Patrocínio. E pela manhã, à tarde, uma grande festa. Evidentemente que o trabalhador rural, eles criaram todo esse canal para o trabalhador rural ter as suas facilidades também nas compras, a farmácia, supermercado e toda a assistência ao trabalhador rural de patrocínio em toda a região, que é muito bem assistido. Então, os nossos cumprimentos aos dirigentes do Sindicato Rural, Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Patrocínio, o Direi Magalhães e o Jorge Carvalho, e toda aquela equipe que ali trabalha em prol de né, trazer facilidades para essa vida dura que tem o trabalhador rural no nosso Brasil. E então, a eles, os nossos cumprimentos. Né? E, sem dúvida, o orçamento participativo teve seu congresso realizado ontem, Renatinho esteve lá, né, na cobertura. É evidente que o orçamento participativo, todo mundo já sabe, eu já dei a nossa opinião aqui, que pouco vale, mas é bom, né? Nada conta também. A questão é que eu acho que os objetivos alcançados são muito poucos, frente a uma gama, uma piracema de reivindicações que as pessoas fazem para os seus bairros e seus benefícios. É porque a administração municipal sempre tem dificuldade de cumprir, porque não tem recursos, principalmente nesses dois últimos anos principalmente, em relação a essa crise econômica que nós estamos passando. Então, eu digo que é por isso, eu não sou contra não, minha opinião não é tão favorável, porque é difícil realizar pelo menos aí 50%, digamos assim, das reivindicações, mas é válido, né? O pessoal vai para lá, o pessoal da administração municipal, escuta os moradores, escuta a população, é válido nesse sentido. Agora, seria, né, o ideal se tivesse recursos para poder atender, vamos dizer, não diria, como já falei, que não 90%, 100%, mas pelo menos 50% dos pedidos da população, que são coisas que estão fazendo falta, né, em cada bairro. Mas valeu mais uma tentativa, e vamos ver se o próximo governo possa então realizar esse pedido de com relação ao orçamento participativo. A iniciativa em si é elogiável, né, sem dúvida. A questão, volto a repetir, é a realização dessas reivindicações, desses pedidos, que na verdade a coisa não fica assim, né, da maneira que todos querem, que todos almejam, né, que todos realmente precisam. Mas é válido, posso que continue, e que vamos torcer para que tenha recursos para atendimento. Bom, ontem tivemos mais uma reunião da Câmara Municipal, e o nosso companheiro aqui de jornalismo, Daniel Salo, vai ser presente. E na reunião, né, foi apresentado pelos vereadores Cássio e Luiz Santos do Tuari um requerimento de informações aí direcionado ao Executivo, e onde eles pedem aí os parlamentares, foi aprovado na unanimidade, e os dois vereadores questionam, né, a administração municipal sobre o uso indevido do Clube União Operária. A União Operária é o nosso clube muito, né, dos mais tradicionais da cidade, quiçá talvez o mais velho da cidade, que já trouxe muitas e muitas alegrias aí com a sua escola de samba, com seus bares inesquecíveis de carnaval e grandes promoções aí da cidade, aquela coisa toda, me lembro muito bem, né, desde 1960 para cá, eu me lembro dessa atuação do União Operária.
mas apresentaram esse requerimento pedindo aí esclarecimentos, né, informações ao prefeito municipal de Toluca em relação a essa ocupação do Clube União Operária. E o vereador Cássio Remes, ele afirmou que é um espaço aí público que faz parte do Céu das Artes, né? Inclusive foi reformado aí devido a uma verba federal. E realmente foi, né? Ali foi, era um lote muito grande, o União Operária não era usado, foi feito aí um acordo e mais acordos, que hoje está valendo muito aquele espaço ocupado pelo Céu das Artes, que está valendo e muito mesmo, trazendo muitos benefícios para todos os moradores, não só do bairro, mas do Brandão, mas todas as cidades. Ele disse que foi informado que está sendo usado aquele espaço do Clube União Operária para a realização de reuniões políticas, né? E realmente não é legal, quer dizer, é inconstitucional. E o vereador Agenda também disse que atualmente o clube está sendo aí comandado por pessoas que nada tem a ver, né, com a história daquele espaço, que durante as décadas de 70, 80, início da década de 90, esteve no guarda dos movimentos socioculturais da cidade. Há muito tempo, né, bem antes, nós lembramos dos grandes benefícios, né, que o Clube União Operária trouxe aí para a cidade. E disse mais, disse que essas pessoas são pré-candidatas a cargo público e estão fazendo barganha com a sessão do Salão de Festas para angariar a simpatia dos votos, né? Foi o que disse o presidente, é o que disse o vereador e presidente do PSDB, o Cássio Ritz. Bom, vamos aguardar o desenrolar desse requerimento, se vai retornar em forma de respostas aos questionamentos, e a gente volta a comentar as vezes depois. Se for, né, a coisa realmente foi feito um acordo com verba federal para poder ampliar tudo ali, realmente é inconstitucional. Nós vamos aguardar aí o que vai acontecer, a gente volta ao comentário. Gente, um abraço a todos, obrigado aí pela atenção ao nosso programa. Fiquem conosco, nós voltaremos amanhã. Fique conosco aí com o Abelio Zan, todos os nossos convidados aqui no Rádio Comunidade. Até lá. José Maria Campos apresentou o comentário do dia, mais um líder de audiência.